Gabumon é um mod muito maneiro, mas ele pode ser bem melhor. Vem comigo se você quer transformar isso nisso aqui. Salve, manos! Aqui é o Samu, e hoje eu decidi trazer pra vocês um vídeo que muita gente sempre me pediu aqui no canal. Já que o Gabumon tá meio incompleto ainda, bora montar um modpack pra deixar a experiência no mod a melhor possível, adicionando não só addons do próprio Gabumon, mas mods complementares que transformam o Mine em praticamente outro jogo. Mas claro, sem perder a essência dele, que é o que a gente mais gosta. Vão ser mais de 40 adições, e vou separar elas em 4 categorias principais. E não se preocupe, por mais que sejam tantos mods, uma das categorias é a de otimizadores, que deixa o Mine muito mais leve, e se você já me acompanha aqui, sabe que eu sempre uso a versão Fabric, justamente por ser mais leve que o Forge. Lembrando que você precisa ter o Gabumon instalado, e se você não tiver ainda, dá uma olhada nesse vídeo aqui que eu te ensino a baixar de forma rápida e bem simples. Bora começar com os otimizadores. Depois de ter instalado seu Gabumon, mesmo que você não goste muito dos mods que eu vou te mostrar aqui, pelo menos esses aqui você precisa adicionar, porque eles fazem toda a diferença, mais que dobrando a quantidade de FPS do seu Mine. São esses 6 aqui, o Sodium, Indium, Lithium, Memory Leak Fix, Dynamic FPS e o Clamps. Com todos eles, a performance do seu Mine vai ficar infinitamente melhor, e de quebra ainda dá para adicionar os shaders, que é algo que muitos de vocês me perguntam sempre. E o que eu mais uso é o Complementary, mas existem vários outros muito maneiros também, vale dar uma procurada. E falando em deixar o Mine mais bonito, bora abrir a lista das melhorias visuais, começando com o Falling Leaves, mod que faz com que todas as árvores do Mine tenham aquele mesmo efeito das cerejeiras, de ficar caindo as folhas. É algo bem simples, mas os detalhes com certeza fazem a diferença. E nessa mesma pegada a gente tem o Wakes, que adiciona efeito visuais para a água, principalmente quando a gente está nadando ou andando de barco, e naturalmente o Mine não tem nenhum, mas com o mod fica bem bonito as animações, se liga. Outro para deixar o ambiente mais bonito é o Visuality, que adiciona partículas para muitas ações do Minecraft, incluindo bater em monstros, mobs, minérios ou até o próprio ambiente, com a chuva, neve e outros bem legais. Uma research pack que já é bem conhecida, mas vale a pena citar aqui, é o Fresh Animations, que dá vida para as criaturas no geral, dando uma movimentação mais fluida para todas elas. Até com algumas interações com o ambiente, que deixa o jogo muito bonito e imersivo, porém, tudo isso serve para as criaturas, e não para a gente. Então, aqui entra outra research pack, o Fresh Moves, que muita gente me pergunta nos vídeos. Ela que faz essa animação do jogador respirando e muda todas as animações de andar, correr e algumas outras. Mas dá para ficar ainda melhor, com o mod Not Enough Animations, que adiciona animações de interações com objetos, tipo subir escada, andar de barco, muda até a forma como a gente segura o mapa e vários outros muito interessantes. O último visual propriamente dito é o Explosive Enhancement, que adiciona várias animações de explosão com a mesma estética de pixel do Mine, substituindo aquele bolo de partícula que sempre trava o computador de todo mundo, e vale tanto para TNT quanto para qualquer tipo de explosão, tipo a do Creeper. Passando por Ambient Sounds, outro mod para o ambiente, dessa vez com foco nos sons. Uma adição muito interessante, já que o Mine não tem isso naturalmente. E se você já jogou algum RPG ou praticamente qualquer outro jogo, sabe que os sons do ambiente estão sempre presentes e são muito importantes para causar a sensação de imersão. De realmente estar presente naquele lugar, e essa é a proposta desse mod, mudando os sons da natureza de acordo com o bioma, horário, temperatura. Esse é com certeza um dos que nunca faltam nos meus modpacks. E para complementar ele, tem outros dois mods de som muito interessantes também. O primeiro é o Presence Footsteps, que muda o som de passos padrão do Mine, para vários outros sons de acordo com o material do bloco que você tá pisando, incluindo neve, terreno molhado e todos os outros. O segundo é o Sound Physics, que adiciona física nos sons do jogo, e dá um efeito muito maneiro de profundidade e distância, principalmente nas cavernas, se liga. Entrando nos mods de jogabilidade, eu trouxe alguns que eu gosto bastante, e também são muito úteis, então provável que você já conheça alguns. Começando com Just Enough Items, mod que adiciona essa barra lateral no menu de craft, e nela a gente consegue ver todos os itens que existem no nosso mine, seja vanilla ou de mod, e é só clicar neles que a gente vê a receita, e se for material dá pra ver inclusive como que se obtém ele. Agora um combo com 3 adições. Os Aeros Minimap, que adiciona um minimapa no canto da tela e a utilidade para isso dispensa comentários, mas dá para melhorar um pouco mais com os Aeros World Map, complemento que adiciona um mapa mundial, e a gente consegue arrastar e ver por ele todos os locais onde passou. E a melhor parte é que os dois são compatíveis com a Research Pack E19, Gabumon Minimap Icons, e mostra tanto no mapa mundial quanto no minimapa os Pokémon que estão próximos da gente, facilitando muito a procura de Pokémon pelo mundo. Mouse Tweaks, que é um dos meus mods favoritos, adiciona algumas funções que facilitam a movimentação de itens dentro do inventário. Começar a usar isso aqui é um caminho sem volta, não dá pra parar de usar depois. E terminando a lista de jogabilidade, tem o Apple Skin, mod super simples que mostra as informações dos alimentos e adiciona alguns efeitos visuais nas barras de fome e de vida que ajudam bastante. Agora bora abrir a lista das adições específicas do Gabumon, começando com o Gabumon Dex, mod que adiciona Pokédex, e nela, além de todos os Pokémon que existem, tem também informações muito úteis sobre cada um deles, incluindo o tipo de cada um, os biomas que eles são encontrados, tamanho, peso, grupo de breeding e vários outros.
Passando para Pokénave, outro dispositivo semelhante a Pokédex, mas um pouco mais útil para as capturas. Isso porque nele mostra as informações de spawn de Pokémon no bioma que você tá, incluindo a porcentagem de cada um aparecer de acordo com o horário e a condição que você estiver usando ela. Além disso, tem algumas informações muito interessantes, tipo o último Pokémon que você capturou, as últimas batalhas que você teve com cada pessoa e até uma bússola para o Pokémon que você quer encontrar. Cup Breeding é outro essencial, já que ele adiciona a mecânica de breeding que não tá ainda no mod. Eu não sou o maior entendedor desse assunto, mas pra quem entende e gosta de fazer breeding de Pokémon, até ter o Pokémon perfeito, não dá pra ficar sem esse aqui. A Sentinel Megamons é o próximo da lista, e sobre esse aqui tem um vídeo completo aqui no canal explicando tudo sobre esse mod, detalhando cada processo que você vai precisar fazer até Mega Evoluir seu Pokémon. Se você não viu ainda, dá uma olhada nesse vídeo aqui. Cobble Mounts é com certeza um dos mods mais queridos pela comunidade, porque ele adiciona a possibilidade de montar nos Pokémon, incluindo nadar se ele for do tipo água ou até voar se ele for do tipo voador. E como o pessoal do Cobble Mounts é super atencioso com os detalhes, essa mecânica vai ser algo que provavelmente vai demorar para chegar oficialmente no mod. Mas até lá tem o Cobble Mounts para quebrar o galho. Passando pro Where Are My TMs, mais um mod que adiciona a mecânica que ainda não foi implementada, que é a de produzir os discos de TM e HM e entregar eles pro Pokémon, ensinando novos golpes para eles. Essa mecânica vai ser introduzida oficialmente no Cobble daqui uns meses na atualização 1.6, mas a gente quer jogar agora, então que bom que tem esse mod. Próximo da lista é o Cubblemon Fight or Flight, meu addon da comunidade favorito, porque ele adiciona sistema de temperamento nos Pokémon, assim como a gente tem lá em Legend Arceus, onde alguns Pokémon são naturalmente agressivos e se você chegar perto deles vão te caçar até a morte, mas os seus Pokémon também te defendem se isso acontecer, uma dinâmica muito legal. Os últimos dois são complementos de Data Pack, o Cobble Towns, que adiciona cidades do Cobblemon, semelhante às vilas do Mine, mas com a temática de algumas cidades oficiais dos jogos, incluindo Pallet, Lavender e várias outras, inclusive tem item para você roubar, que é a melhor parte. O segundo Data Pack é o Legendary Structures, que adiciona com certa raridade nos mundos algumas estruturas que invocam Pokémon lendários, uma dinâmica que não tá no Cobblemon ainda e provavelmente vai demorar bastante para chegar. Por último, eu queria trazer todos os research packs que adicionam Pokémon feitos pela comunidade, mas assim como Megamons, tem um vídeo completo sobre elas aqui no canal, com mais de 200 novos Pokémon, incluindo quase todos os lendários que existem. Para saber como adicionar no seu jogo, dá uma olhada nesse vídeo aqui. Para finalizar com um extra, uma das coisas que mais me perguntam aqui no canal é quais os mods de decoração que eu uso. Eu trouxe uma coleção para vocês, o Let's Do. E a melhor parte é que eles não são só decoração, mas itens que adicionam dinâmicas novas dentro do mining, incluindo confecção de vinhos, doces, queijos, pães, cerveja e uma infinidade de outras coisas muito legais. Além disso, todos dão efeitos que complementam bastante a jogabilidade. Chegamos no fim do nosso mod pack, e com mais de 40 adições para o Cobblemon, acredito que sua experiência no mod vai ser muito mais interessante. Mas se o que falta para vocês são amigos para jogar o mod, eu te convido para o meu servidor, o único servidor oficial de Cobble aqui do Brasil. Com mais de 200 pessoas online diariamente, com certeza você vai achar muita gente para se divertir durante sua jornada aqui. Para jogar é só baixar o launcher oficial do servidor ou entrar lá na minha comunidade do Discord, link tá sempre na descrição. Enfim, manos, o que eu tinha pra trazer pra esse vídeo aqui era isso. Espero muito que vocês tenham curtido e, claro, não esquece de me apoiar se você gostou do vídeo. Se inscrevendo no canal e clicando no gostei aqui embaixo. É nóis, valeu e falou. E deixa um comentário também, eu sempre leio e respondo todos. Fui!